Jetzt fangen wir an mit unserer Fernsehsendung Unsere Familien über unsere deutsche-brasilianische Kultur und Geschichte und auch über diese Verbindung zwischen Deutschland und Brasilien. Começa neste momento, aqui na Vale TV, mais um programa Unsere Familien, sobre a nossa história teuto-gaúcha, a nossa história teuto-brasileira. Nosso programa tem apoio dos calçados Wirth de Dois Irmãos. E neste momento estamos realizando um especial pelos 250 anos de Porto Alegre. Temos a alegria de ter conosco, novamente aqui nos estúdios, o senhor Paulo Udo Kunzmann, da Igreja Evangélica Luterana de Porto Alegre. Udo? Tudo bom? Muito obrigado pelo convite e vamos tentar fazer o melhor para deixar as informações, junto com o prezado amigo, sempre em dia. Obrigado, meu caro. Falando da sua igreja em Porto Alegre, se o senhor pudesse começar primeiro sobre a Igreja Luterana e depois sobre o início dela aqui no Rio Grande do Sul. O pragmatismo, eu diria assim, às vezes até demais, dos americanos, em termos de... Inclusive na área missionária, eles aí fizeram o quê? Eles estudaram a possibilidade de receber alguns convites daqui do Brasil, né? Mais especificamente Estância Velha, para vir ao Brasil fazer missão que os alemães aqui estavam pouco assistidos, ou nem assistidos em vários lugares. Então fizeram um plano, né? E esse plano enviou para cá que eles chamaram de prospector, uma pessoa que viria à frente ver das condições de realmente começar um trabalho missionário da Igreja Luterana no Brasil. E foi escolhido o sul do Brasil. Só que lá, realmente, inclusive lá no dia 1 de julho de 1900, foi fundada a primeira congregação. E aí, esse tal de prospector, que se chamava Brothers, né? Nada a ver com irmãos, mas pelo nome até é interessante, né? Ele cumpriu a tarefa dele, né? E aí ele avisou o pessoal nos Estados Unidos, olha, já fundei uma igreja aqui, agora como é que fica? Não, tu vem de volta, nós estamos mandando mais alguns missionários. E assim aconteceu. Só que no sul... houve um susto muito grande lá com a chegada de um grupo luterano organizado, né? E assustou no sentido de que muitos pastores lá não eram pastores formados, eles eram o que se chamava de pastores leigos, né? Então esses pastores leigos sentiram assim, de certa forma, puxa, nós estamos aqui trabalhando e tal, será que vai vir alguém que vai nos atrapalhar? E começaram a falar mal, realmente, dos americanos. Os americanos vieram aqui com um monte de dinheiro, US$ 1 milhão, eles falavam, nem é possível, porque US$ 1 milhão tu quase compra o Uruguai, né, na época. E foi aí que, então, além de ter fundado aquela uma missão, foram fundadas outras três a pedido do próprio povo que estava desassistido. Só, Udo, se o senhor puder especificar as localidades onde foram fundadas essas? Eu diria assim, porque é meio complicado para mim. É região de Pelotas e São Lourenço do Sul, naquela região. Tem regiões que ora é Pelotas, ora de São Lourenço, mas tudo ali naquela região lá. E o idioma oficial praticamente lá era o pomerano e o alemão. Português era, excepcionalmente, se falava português. Então, os missionários que vieram também tinham que saber falar alemão, principalmente. Era o idioma utilizado lá. Com essa questão dos americanos, que foram taxados como, né, perigosos, o chefe da missão, chamado Pastor Mahler, ele resolveu atender outro pedido, que foi no interior do Rio Grande do Sul, na região de Cruz Alta.
Então ele fez a viagem de navio Porto Alegre e depois Cruz Alta, que eu não tenho aqui anotado qual é o meio de locomoção, mas em todos os casos passou por Porto Alegre. Quando ele passou por Porto Alegre, ele já se encantou por Porto Alegre. Ele mesmo disse, que coisa fantástica que tem esse rio aqui totalmente navegável, né? E eu estou pensando em trazer a sede, era lá no sul, eu vou trazer a sede para Porto Alegre, né? E aí teve um caso inusitado, né? Que ele, numa volta dele e retorno para Pelotas, onde ele tinha sua congregação lá, ele perdeu o navio. Isso parece aquelas historinhas para preencher os vazios, mas não é. Ela está totalmente comprovada. Até falei para ti antes, né? Está totalmente comprovada. Ele perdeu o navio, ficou numa pensão. E nessa pensão, com conversa, com apresentação, o senhor fala alemão? Vi que o senhor fala alemão. Eu sou pastor, ele disse. E assim foi indo uma conversa muito animada. E dali, inclusive, saiu um primeiro batizado. O senhor pode fazer um batizado? Porque a filha de um funcionário nosso aqui da pensão, ela tem o sobrenome Canal, ela não está batizada, já tem 3 anos, e o pessoal está preocupado. E aí ele batizou, voltou para o trabalho dele lá, e deu a orientação aquela que a nossa igreja sempre dá. Faça uma carta pedindo assistência espiritual e escola. E assine, quanto mais pessoas, melhor. E aí, no bairro Navegantes, tinha muito alemão, muito polonês, alguns italianos também. E isso foi feito e foi enviado para Pelotas. Ele recebeu isso incontinenti. Isso já vinha mais missionários. Ele entregou o trabalho dele em Pelotas, ou São Lourenço, e veio a Porto Alegre. E um dia ele chegou, e no segundo dia ele já implantou a escola, em setembro de 1902. E no dia 7 de janeiro foi fundada a primeira congregação em Porto Alegre. De qualquer forma, começar tudo do zero não foi praticamente fácil. Então, junto com a escola, já também o pessoal queria culto. Então, começou o culto também no mesmo local, sendo local de escola, na Praça Pinheiro Machado, ao lado. Escola, igreja, a sede da igreja no Brasil foi lá, a sede da missão, vamos chamar assim. O seminário foi transferido do sul, do Rio Grande do Sul, para lá também. Então, lá, aquele local que tu conhece também, ele acabou sendo o centro de todo o movimento da igreja luterana no Brasil. E isso foi até o ano 22, foi assim. E os missionários iam chegando, iam sendo formados pessoas, que ali também foi criado um seminário, e as pessoas iam sendo formadas ali, e missionários iam chegando. Então, foi realmente espalhando pelo Rio Grande do Sul, e depois também por Santa Catarina, e aí foi subindo, né, para até... Hoje nós estamos já há uns 10 anos em todos os estados da federação. Meu caro, tem uma outra questão importante, que é realmente a vinda de missionários, a vinda de pastores, tanto dos Estados Unidos quanto da Alemanha, né? São as ligações da igreja. Se o senhor pudesse também destacar um pouco para nós sobre esse início aqui desses missionários em Porto Alegre. Na realidade, o próprio sínodo de Missouri, como chamava aquela que tem muitos... A sede de vocês era nos Estados Unidos. Para um entendimento, até dá para dizer assim, né? Era nos Estados Unidos, as aulas lá também eram em alemão, né? Sim, por também. Quê? Porque a origem lá foi em 1844. O pessoal veio da Saxônia, cruzou o Atlântico e chegou nos Estados Unidos, zero bala, pouco dinheiro no bolso, para começar a vida do zero, porque na Alemanha... Um rei determinado lá chegou e disse assim, aqui só vai ter 2 igrejas, a católica e a evangélica. Tudo que for evangélico vai juntar tudo numa igreja. E aí teve muitas pessoas que isso não lhes satisfez, porque aí
misturou calvinismo com luteranismo, com, né? E essas pessoas, por uma questão de convicção, de fé, não por razão de algum dinheiro ou que lá era melhor, uhum. não. Eles venderam tudo lá, pegaram o navio, pagaram a sua viagem, cruzaram o Atlântico e em lugares pré-determinados que foram comprados pelo grupo, digamos assim, né? Começaram a instalar. E essa igreja instalada nos Estados Unidos, em, que chegaram em 44, lá pelo ano 1990, ela estava totalmente organizada, seminários funcionando, as congregações com corais, com escolas de segundo grau, de primeiro grau, tudo, a igreja funcionando. Aí eles pensaram, tiveram o seguinte pensamento: vamos ao mundo. Né? Aí foram para a Índia, que até hoje a nossa igreja é bem forte lá, e América Latina. E a América Latina, então, escolheram o Brasil, porque tinha várias cartas, até eu te mostrei um documento ali antes, né? Que já antes da virada do século estava dizendo: ah, eu tenho uma congregação, mas eu gostaria de deixar com esse grupo de luteranos confessionais. Né? Quando eu falei bem no começo, eu disse assim, esse pragmatismo americano, quase comercial, né? De chegar e dizer: não, vou mandar alguém na frente para fazer umas tentativas. E várias vezes houve informações negativas, né? Negativas, dizendo: olha, na região aqui de Estância Velha, ali para o interior, o missionário foi lá e escreveu para os Estados Unidos: aqui ninguém quer nada com igreja. Igreja suficiente uma vez por mês. O resto nós temos nossos bailes, nós temos nosso jogo de cartas, nós não estamos muito interessados. Então, se um missionário quiser fazer o trabalho uma vez por mês, já está muito bom, fazendo os enterros e tudo, sabe? Isso foram vários lugares até que ele chegou num lugar que não era esse tipo de pensamento. Eles queriam realmente um pastor que ensinasse as crianças já para confirmação, etc. Então, esse foi um diferencial muito grande quando nós chegamos aqui. Né? Outra questão, Udo, que é importante reforçar, é, além, claro, que a gente vai destacar ainda, né, das obras da igreja, uhum. e de todo esse trabalho dos luteranos, de vocês luteranos em Porto Alegre, mas assim, sobre essa integração na vida civil, na vida cultural da cidade. Exatamente. Vamos dizer assim, a nossa igreja teve duas culturas que chegaram: a alemã via Estados Unidos e a própria cultura americana. Então eram duas culturas relativamente fortes e com esteios de vida, de moral, de civismo, tudo isso junto, né? Então não eram pessoas assim bem estáveis, né? Claro que houve missionários recém-formados que chegava em Porto Alegre, né? A noivinha dele lá, em questão de 2 meses, eu quero voltar para minha mãe nos Estados Unidos. Isso também aconteceu. É um exemplo que eu vou dar rápido, mas tem que dar. Meu sogro, por exemplo, ele foi no interior de Santa Rosa, linha 15 de novembro. Ele chegou lá, noivo, deixou a noiva nos Estados Unidos. O que que a noiva fazia lá nos anos 30? Ela era secretária executiva numa firma onde a máquina de escrever era elétrica. Tá. Meu sogro chegou, começou o trabalho lá no lugar do Lenbauer, que tu já ouviu falar, uhum. né? E aí escreveu para lá: pode vir, vamos casar. Tá. Só que o lugar onde ela foi não tinha água encanada, era com poço, e o poço era a 30 metros de onde eles estavam morando no começo, não tinha eletricidade, sabe? Então, esse choque de civilizações, eu tenho a convicção, só Deus mesmo, para conseguir fazer com que isso funcione. Algumas pessoas funcionavam, para outras também não funcionava. Né? Meu pai, por exemplo, foi pastor sempre em grandes cidades. Na Alemanha, ele foi pastor em Dresden, em Leipzig. Aqui no Brasil ele foi pastor em Porto Alegre, então ele não conheceu esse tipo de coisa, né? Esse tipo de, essa dificuldade, como é que eu vou dizer, de civilização, né?
ele não, meu pai não conheceu, mas meu sogro sim. Então, o próprio casal tem que poder funcionar, né? Porque eram muitas as dificuldades encontradas. Né? E o pastor pegava o cavalo, saía por... Eu agora estou falando do interior, né? Uhum. E mesmo, talvez, na cidade, não ia ter carro logo, ia ter uma charrete. Uhum. No interior, ele pegava o cavalo, saía por 2 semanas, voltava depois de 2 semanas, perguntava para a mulher, deu problema? Não, quebrou a perna do menino, e o outro aquele, acho que precisa levar uma surra. Então, levava a surra, ajeitava as coisas, aí fazia as coisas, os batismos, o que é, e aí pegava e picava a mula de novo. Isso com terceiro grau. Isso eu gosto sempre de citar bem. Formados, pastores, numa universidade, né? Então, num seminário teológico, né? Quer dizer, uma pessoa que não, ele tinha cultura, e essas, para enfrentar essas coisas... Só com a cultura dele, com o conhecimento da história do mundo e com a ajuda de Deus, aí ele conseguia. Sim. E assim foi avançando, né? E dentro de um determinado momento em que a igreja também expandiu, criou comunidades em outros bairros. Sim, aí dependia muito do... Eu até fiz uma anotação aqui, porque Porto Alegre, né? Vamos pegar só Porto Alegre. Eu fiz uma listinha que, claro que cada uma teria sua história, né? Então, eu falei daquele lugar mais marcado na Praça Pinheiro Machado. Mas aí, por exemplo, teve o bairro Petrópolis, que depois até foi uma faculdade de línguas lá, foi criada lá. Quer dizer, hoje tem a Pan American School lá e tem o templo do lado. Petrópolis tem do outro lado do Guaíba, tem em Guaíba também. Foi. E aí veio uma listagem, assim que eu me anotei aqui, não na sequência cronológica, nem, né? Vila Ipiranga, Sarandi, Cavalhada, Restinga, Morro da Cruz. Ali teria que ter outras qualidades além da Bíblia só, né? Exato. Talvez, de repente, a Bíblia até para proteger de vez em quando. Jardim Leopoldina, Ipiranga, Cristo Redentor e Monte Serrato, que você conhece a história também. Então, se espalhou realmente por Porto Alegre bastante, né? Alguns lugares são independentes, a maior parte é independente, alguns precisam de ajuda, né? Essa parte que eu citei, Morro da Cruz, Jardim Leopoldina, ali precisam, e as outras congregações, né? Digamos como a nossa, que tem mais condições até financeiras dos seus membros, né? Então, ela ajuda esses locais tudo, né? Teve um momento que, então, também a igreja se dedicou à formação de pastores aqui. E houve, digamos, o ensino desde os anos iniciais até depois do ensino para os pastores. Se o senhor puder destacar também, porque além disso, depois, as obras educacionais e culturais da igreja. Da igreja. É, a questão do seminário foi interessante que em 1900 sei lá, eu acho dois, né? É lá no sul, na região sul, fizeram a reunião dos... Aí já tinha tinha 4 ou 5 pastores, se reuniram no meio de um chimarrão, aí disseram, olha, nós precisamos... Nós precisamos ter um seminário aqui no Brasil para falar o idioma. Eles chamavam de o idioma nativo, quer dizer, o português. Aí eles conversaram entre si, no fim, fizeram um jogo de empurra também. Né? E aí o pastor, que tinha mais condições, ele disse, não, eu começo. Nós temos toda essa história desse começo, que infelizmente só durou 1 ano e meio. Né? E nós temos fotos onde a esposa desse pastor está com um carrinho na roça, com um carrinho, com uma criança dentro, ela está grávida e está fazendo a chimia para os estudantes. Eram 5 estudantes. Quer dizer, isso não poderia dar certo, né? Ela ficou doente, pararam as aulas, era tudo um professor que dava as aulas, né? Mas deu. E desses 5 estudantes, 2 ganharam o convite para estudar lá no seminário dos Estados Unidos. E aí vem um ponto interessante. Eles disseram, nossa, como esse pessoal... Mas aonde vocês estudaram lá? Não, nós tivemos um professor só
mas vocês estão muito bem preparados. Eles ficaram só 2 anos lá no seminário e voltaram como, como pastores formados, né? Então, aquele um professor, ele foi tão beneficiado. É. Aí o padre Dom Vicente Scherer, que depois virou, ficou bispo, né? Bispo, cardeal. Ele, cardeal, ele dizia com todo respeito, olha, por favor, não vou naquela igreja dos alemães. A nossa igreja lá era chamada Igreja dos Alemães. Quer dizer, esse carimbo demorou para sair, sabe? Até, aliás, até hoje ainda tem bastante, mas é que o pessoal da confissão luterana ainda são um pouquinho mais alemães do que nós, eu acho. Udo, tem uma outra questão importante, que é de fato estas escolas, por exemplo, a Escola para Pessoas Surdas, a primeira no Brasil, a própria Faculdade de Letras no bairro Petrópolis, né, as escolas que incentivavam direitos aqui, né, deveres dos cidadãos, né, como você destaca. Então, se o próprio coral depois, você puder destacar também estas obras dentro da igreja em Porto Alegre. É, nós conseguimos com essas duas, vamos dizer, culturas que aqui havia, né? No Montserrat, os americanos, quando resolveram comprar lá, e aí meu avô participou da compra daquela bela área lá, eles disseram, vai ter um campo de futebol, que nós já sabemos que isso é do Brasil, mas vai ter 2 de basquete. Então, veio com a questão cultural, né? 2 de basquete. Então, teve 2 campos para jogar basquete e o campo de futebol. Então, esse tipo de pensamento para vir ao encontro das pessoas é que também ajudou bastante. Na parte cultural, por exemplo, a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, ela não existia. Ela foi fundada em 1950 e a prefeitura e o governo do estado procuraram um maestro para essa orquestra, para criar a orquestra, imagina, procurar um maestro para criar uma orquestra. Acharam no Uruguai e ele veio para Porto Alegre. Chegou em Porto Alegre e disse bem claramente assim, eu gosto das grandes obras, como, por exemplo, a Quinta Sinfonia de Beethoven, o Aleluia de Handel, eu quero fazer essas obras enormes. E que não são músicas, obras fáceis. Né? Não são obras fáceis, precisa de muita gente, muitos corais principalmente. Aí foi quando ele disse, eu preciso um bom coral de homens. Aí uma senhora lá, disse que ela era pequenininha, disse, olha, eu sei, lá no Montserrat tem um seminário luterano lá e tem um coral de homens que é uma coisa muito boa. E foi assim que começou uma amizade entre a OSPA e o coral de homens do Seminário Concórdia. Então, indiretamente participamos, né, dessa, da própria fundação. E uma outra coisa que tu já citaste da escola de surdos, né, tem uma outra parte também, os colégios de grau médio que existiam, que era também o Concórdia, no bairro Petrópolis e tal. A base, por exemplo, da ginástica era a base alemã da ginástica. Era a base, quem conhece um pouquinho dessa parte, não era só para jogar futebol, não era só para fazer uma coisinha, jogar um voleibol, não, era a ginástica, aquela para o corpo todo. Então, isso foi implementado também ali no 4º Distrito, no Colégio Concórdia, com base em cultura alemã. Né? Outra coisa, a integração, por exemplo, essa separação que o brasileiro gosta muito, hoje já é diferente, mas gostava muito naquela época, diretor e professor é uma camada aqui, né? Agora, professores mais simples e alunos, isso aqui tudo é separado, quase como na Idade Média, sabe? E na nossa concepção da nossa igreja, sempre foi que havia uma integração muito grande entre a direção, os professores, ou seja, corpo docente e corpo discente, né? Havia, sim, uma integração muito boa e saudável, né? Udo, a gente tem que fazer, né, um encaminhamento final, né? Eu sei. Então a gente agradece, lembrando que o Udo vem aqui em nome também representando o pastor Schiller, que é presidente da Igreja Luterana em Porto Alegre, e as suas considerações finais, Udo. Eu vou, em primeiro lugar, agradecer muito esse convite indireto que veio de você. E na época, eu me lembro bem, o primeiro convite veio para mim. Aí fomos parar no presidente da igreja.
presidente da igreja foi indo e tal, e parou aqui. Mas tudo bem. Para mim é um prazer poder estar ao seu lado. Você é uma pessoa que estuda e se aprofunda nisso e tem uma forma de ver. Uma coisa interessante que o ginásio Concórdia, na Praça Pinheiro Machado, vou dizer que é mais fácil de lembrar, ele se tornou o primeiro ginásio oficial naquela zona que era só de operário, só de industrial. Aliás, as mensalidades eram estabelecidas assim, ó, será que vai dar para cobrir a despesa do né? Será que vai dar ou não dá? Aí faziam festas, né? Mas foi o primeiro ginásio em registro no Ministério da Educação e Cultura. Então, com isso, eu quero dizer uma boa tarde a esses que têm a paciência de nos olhar aqui e escutar um pouquinho de história. E, através do Felipe, se alguém tem alguma reclamação ou alguma consideração, algum aditivo para fazer nessa história, eu acho que você aceita, não aceita? Sim. Ou diretamente lá para o Instituto Histórico da Igreja, né? É, instituto-histórico@ielbe.org.br. Obrigado, Paulo Udo Kunzmann, pela sua participação aqui, por dividir comigo, por dividir conosco, com todos vocês que nos acompanham aqui na TV, todo esse conhecimento sobre a Igreja Evangélica Luterana em Porto Alegre. Obrigado a todos que nos acompanhem, especialmente também no Unsere Familien e neste especial sobre os 250 anos de Porto Alegre.